Oi, mamães! Vocês tanto pediram e hoje eu tenho uma super novidade para compartilhar com vocês. A partir de hoje, 29 de abril de 2026, a Da Vovó, o site da vovó, tem retirada para quem é de Porto Alegre e região metropolitana de Porto Alegre. Então você consegue comprar online todos os produtos da vovó com a opção de não pagar frete, com retirada grátis no nosso CD de Porto Alegre. Basta você acessar o site, escolher os seus produtos, colocar o CEP da região Porto Alegre ou Grande Porto Alegre e selecionar o Take Away. Muito importante, a retirada é no próximo dia útil, ou seja, você compra hoje para retirar amanhã ou no próximo dia útil. Então aproveita mais essa novidade, mais essa inovação que a Da Vovó está trazendo para todas as mamães da região, para que você continue alimentando o teu bebê aí com toda a saúde e qualidade que a Da Vovó proporciona. Então, se você já é de Porto Alegre e região metropolitana, aproveita, corre agora para o site da vovó e faz as tuas compras com retirada grátis em Porto Alegre.